Fala galera, aqui é o Gilberto para gravar mais um vídeo. E eu tô aqui com um jogo chamado Zoo Happy Animals. Eu já vou começar aqui. Alimente o crocodilo. Meu Deus. Pronto. Meu Deus. É muito perigoso, gente. Não façam isso, sério, não façam. Opa, uma carinha de mão. Meu Deus, eu tô com medo. Aí. Opa. Eita, meu Deus. Ui! Pronto. Não. Eu voltei aqui, galera. Limpe o bebê elefante. Mano, bebê elefante é muito bonitinho. Gente, e comenta aí se vocês já foram no zoológico. Que eu já fui só uma vez. Foi há muito tempo atrás. Eu só fui uma vez no zoológico. Mas pelo que eu me lembro, não tinha elefante, né? Se não me engano. Então, é muito bom lá. Olha, gente, isso parece uma lhama, mas... Gente, isso parece uma lhama, mas o jogo tá dizendo que é uma alpaca. Sério, parece muito uma lhama. Sério, esse trabalho aqui lá... Esse trabalho aqui no jogo... Olha! Nível bônus, vamos lá. Roube a carne do leão. Gente, não façam isso. Não roube a carne de ninguém. Sério. É sério, não façam isso. Alimento o hipopótamo. Eu controlo a cabeça, cara. Eu controlo a cabeça dele. Gente, esse joguinho é pra celular também. Igual o do Drop Go. Pra quem viu esse primeiro vídeo, sabe que... Sabe que vou pegar. Então vamos lá pro próximo. Corte o pelo da alpaca. Eu falei, gente, pra quem vi, gente, sabe aquele serviço ali? Organize os animais. Aquele negócio lá que tem organizar os leões e a lhama. Mas o jogo tá dizendo que é uma alpaca. Eu já tô no nível 5. Então vamos fazer. Quer dizer, corta o pelo da alpaca. É mesmo. Esse joguinho é muito legal, é muito. E para quem quiser baixar, é só pesquisar. Zoo Happy Animals. Corra até as bananas. Eu tô tentando, tá difícil, meu. Parece muito fácil de controlar, mas não é. Para finalizar, vai
Gente, parece fácil de controlar, mas não é. É sério, não é fácil agora que eu vi. Porque eu cheguei com 2 macaquinhos. Meu, é muito difícil. É muito difícil de controlar. Limpe as calçadas. Olha! Mano, olha o resultado desse aspirador, né? Esse é aspirador, né? Olha que sujeira, meu. Esse joguinho é bem legal, galera. Aí, tem vários níveis. Vê lá, tem alguns de alimentar crocodilo. E tem esse aqui que é fazer comida dos animais. Olha, cara. Nível bônus. É um do camaleão. Olha, eu acho que eu vou jogar. Ah, tem que acertar. Pegue as moças. É um do camaleão. Mas se não... Peraí. Mas se mosca é essa... Gente, o animal que come mosca é sapo. Não, o camaleão não, se eu não me engano. Percebe, galera? O animal que come mosca é sapo. Eu não me lembro de ser camaleão, não. Ah, não. Peraí. Eu voltei. Desenhe um caminho. Gente, vocês estão vendo ali o pensamento dos leões, cara. Eu tenho que desenhar um caminho. E tem mais um, tem mais um. Eu voltei, nível 10. Organize a ração dos animais. Então, aqui primeiro. E aqui. Gente, tá vendo ali que tem um buraco? Então, vou ter que girar aqui. Então, nível 11. Atire os focos na lama. Chegou nem perto, meu. Meu Deus! Peraí! Mas um foi pra lama. Pelo menos eu consegui passar um. Ah, gente, não existe. Ah, não foi rosa, né? Ah, tá difícil, né? Meu, na verdade eu tentei lançar o outro pra lama. Meu, é difícil. Mas o outro foi. Mano, a memória do meu celular encheu.
Mas isso não é problema. Eu lembrei que eu tenho a Terabox. Só a Terabox. Eu vou pegar. Esse vai ser o último nível. Ai, alimento crocodilo. Meu Deus. Insultei. Meu, esse vai ser o último nível. Tem que soltar rápido, cara. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau. Eu vou evoluir mais lá no grupo Go pra trazer mais um vídeo pra vocês lá do grupo Go. Então, eu vou ficar evoluindo lá. Então, tchau, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau.